programa de hoje, torcidas organizadas, algo a dizer, manda pra gente o telefone pra cesta do Café Três Corações. Agora é a última chamada, 3209-0021. Entra lá no nosso facebook.com/Brasildagerais, responde a nossa enquete, daqui a pouquinho eu dou o resultado. E olha só, vamos agora... você vai conhecer agora, vai ver, assistir um trecho do novo DVD da Titanic, que será lançado no dia 6 de dezembro em Belo Horizonte. Olha só. Gente, essa aí é a abertura, né, do DVD. É a abertura do DVD. E ela tá assim, nossa, ele é todo lindo. Aí a pessoa vai ter que ir lá no show e depois comprar o DVD, né? Sim, é uma hora de espetáculo, com muita gente em cena, com música pra rir, pra chorar. Ah, vai ser bom demais. A gente já pra deu namorar. Serviço. Pra namorar, já demos serviço dia 6 de dezembro. No Teatro Paládio, vocês todos estão convidados. Que é um teatro maravilhoso, né? Olha só, vamos voltar aqui para a torcida organizada. Eu vou conversar agora por telefone com o Gustavo Souza, que é advogado de direito esportivo. Ei, Gustavo, tudo bem? Olá, Roberta, boa noite, tudo bem? Boa noite aos telespectadores e aos participantes do programa. Pois é, olha só, gente, o Gustavo tem livros publicados sobre essa questão, né? E um deles é sobre o Estatuto do Torcedor, né? A evolução dos direitos do consumidor do esporte, né? É isso mesmo? Porque eu sei que você também acabou de voltar da Espanha, onde você estudou as torcidas organizadas, né? Quer dizer, o que fica disso tudo? Isso, eu tive a oportunidade de fazer um mestrado em direito esportivo, e nesse mestrado, na minha dissertação, eu discuti as causas da violência na América do Sul, as suas consequências e, por conseguinte, as suas soluções. Então, eu estou acompanhando o debate, muito se discute sobre a torcida única, não surgiu no debate a questão das bebidas alcoólicas, discute-se também as torcidas organizadas. Eu acho que a gente tem que tentar definir o fenômeno das violências, ou minimizar o fenômeno das violências, de maneira que eu não viole um princípio básico da atividade esportiva profissional. Qual é? A presença do torcedor no estádio de futebol. Então, quando eu crio limitações de acesso a este torcedor ao estádio de futebol, eu estarei necessariamente rompendo um dos princípios basilares do desporto. Então, se eu crio uma partida, por exemplo, de torcida única, não há justificativa plausível, do ponto de vista, por exemplo, jurídico, que justifique a torcida única. Dizer que o Independência, por exemplo, tem as vias, as suas imediações estreitas, o estádio La Bombonera, em Buenos Aires, também tem. E temos lá um dos maiores clássicos do mundo, que é Boca e River, inclusive é tido como um dos 10 mais violentos, e que há partidas em que não há torcida única, apesar disso. Então, o que a gente tem que avaliar são medidas para que eu possa efetivamente afastar a violência dos estádios de futebol e de suas imediações, entretanto, sem retirar do estádio torcedores. Porque acabar com a violência é fácil, é só fazer jogo sem torcida. Então, eu acho um ponto interessantíssimo o trabalho nas escolas de educação física, o trabalho com as crianças. Na Espanha,
há uma legislação fantástica, para mim a melhor legislação do mundo, em que ela diz o seguinte: as crianças de pré-escola até 5, até 7 anos, enfim, serão incentivadas a irem às suas escolas, nas aulas de educação física ou nas atividades rotineiras, durante algum período, com as camisas dos seus times de futebol. Você diz assim: puxa, aqui no Brasil isso é proibido, as escolas evitam. Mas por que que lá eles permitem? Porque há um acompanhamento pedagógico direcionado para que essas crianças cresçam acostumadas com a diversidade de paixão clubística. É interessante. Para que a criança, o professor diga assim: olha, ele é Atlético, ele é Cruzeiro, ele é América, ele é Vila Nova, mas é seu amigo. Então amanhã, se uma partida, um clube ganhar, o outro perder, vocês continuarão amigos. Com certeza, Gustavo. Olha, interessante demais. Depois nós vamos falar mais desse assunto. Obrigada pela sua participação aqui no programa. Então, comandante, nós estamos terminando o programa. Quais são as ações, de fato, com o Ministério Público? De fato, o que ele falou, o Gustavo, muito interessante, né? Muito e é isso mesmo. Mas, assim, finalizando, né? Quais são as ações? Primeiro que essa diversidade de opiniões, ela é Sim? produtiva, ela é importante. E nós temos todo respeito por essa diversidade. Agora, ele tem razão mesmo, porque o estágio lá de Buenos Aires é mesmo numa região, eu fui lá ver. Mas existe uma questão cultural, e é verdade também que o integrante da Máfia Azul e da Golocura, eles não brigam sozinhos, não. Eles são amigos, se encontram, têm convivência. As brigas acontecem em véspera de jogo, pós-jogo e quando eles estão juntos. As ações estão terminando o programa. As ações são preventivas, é o trabalho que a gente faz, relacionamento com a torcida organizada, de acompanhamento, monitoramento, isso tudo para evitar a violência. Ok, gente, obrigada pela participação. Vocês, obrigada demais. Segunda-feira, semana que vem, é semana de combate ao câncer, gente. Nós vamos falar disso na segunda, tá? Aproveita seu final de semana, tchau. Titane, obrigada pela participação. Não deu tempo de cantar mais um, mas ela cantou bonito demais. Obrigada, obrigada a vocês, tá?